Thank you.
É, Sandra, está online. Tá, a gente agora vamos jogar assim contigo, já vamos jogar o mapa grande. Já mandamos convite. É só óbvio, faz lá o suco. É, Joyce. Não, Joyce, ok. Dá. Boas, pessoal. Ei. Ai. Alô. Ok, isso foi tudo, foda-se. Boas, Hugo. Boas, boas, boas. Chapaira. Oh, escombira, escombira, escombira. Isto não dá uma boa nas vezes. Deixa fazer o rematão. Vai dizer o que é na minha. Should fall alone. Isso é melhor dar? Ich bin noch da, ich hab dir doch gekillt. Ach so, ich dachte, du wärst gestorben. Ich komm wieder zurück zu dir. Ich hab doch gesagt, ich hab alle. I'm so alone. Ich verstehe dich im Moment ganz, ganz schlecht manchmal. Nicht immer, aber manchmal. Ich bin ganz alleine. Stehe hier auf dem Dach und schau auf dem Meer. Sehe das Meer. Mit so grünen Wolken, aber ich sehe das Meer. Sieht so schön aus. Oh, ich werde bedroht. Ich weiß nur noch nicht von wo. Ja, auch egal. Soll die herkommen? Oh, hier ist doch jemand. Aber Gas ist jetzt gleich bei dir. Wow, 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 wow. Der ist ja am Fenster, der ist am anderen Fenster. Welche Etage? Vorletzte. Bösch. Hey. Hi. Hallo.
Alguém vem jogar? Of course. Vocês estão a jogar Warzone, Hugo? Sim. Queres vir, Miller? Eu estou à espera deles. Vai, mete aí um jogo, João. Se eu ganho tudo, tens onde eu falo? Já ganho tudo, já. Mas mano, a Covid também há demorar se calhar bastante do lado deles. Não, eu não preciso mais 5 minutos no máximo. My complicate is all back. Os Indy, como é que anda? Vai, deixa eu falar o quanto tempo vai aqui. Vens, Miller? Ah, ok. Eu vou ligar o tronco como? Ja, den habe ich direkt wieder gekillt. Der zweite ist tot. Ja, dann ist der gerade wiederkommen, ist auch direkt tot. Okay, dann ist jetzt Teamwork. Ja. Wir kommen hier nicht mehr. Lass mal nach vorne gehen, wo der andere Buystation ist. Okay. Ah, verdammt, ich wollte auf dem Dach landen. Du musst ja Dings kaufen, du hast das Geld. Ach ja, ich hab das so. Ups. I did it again. Na, na. Kauf dir eine Gasmaske. Ich hab eine gefunden. Jo, alles klar, hab ich. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Ja. Oh, oh, bei mir ist einer. Ist der bei dir? Wo bist du? Bist du unten drin oder bist du oben? Da oben, da oben. Da oben. Da ist der, hin ist. Der ist hier. Bist du ganz oben? Nein, ich bin in dem anderen Haus. Ach Gott, Dio. Meter rechts von uns, also in die Richtung 25 Meter. Und dann ist er da drin, auf der Hauptstraße. 17 Meter. Er kommt. Der kommt jetzt zu dir, der kommt hoch, der kommt von hinten hoch. Der ist tot. Okay. Hast du Nachteplatten? Hab ich, Okay. Oh fuck, ich will mich jetzt schon wieder sterben. Três por lá. Por onde eu tenho assim? Clear to engage all targets.
Foda-se, cavelhas, meu. Corre! Ali, caralho, corre! Aí, vai lá, bicho. Que puta de estupidez, meu. Nem eu nem ele conseguimos assaltar o meu. A primeira pessoa que apanha uma cabeça. Piso ao fundar. Fight ready. You can practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Time for a bit of argy-bargy. You're up next, mate. Is someone here walking off the dach? Yeah. Okay, that's not the same idea. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Ah, hat denn nicht, Alter. Fuck, ey. Sort them out or capture the objective. Oh, for this. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. Ah, du musst das alleine machen. Du schaffst den Rest allein. Ich weiß nicht, wo der ist. Auf dem Dach war einer. Ja, ich bin auch auf dem Dach, aber ich weiß nicht, wo er ist. Links, links, der kommt doch von links. Links. Wir haben Loadout. Ja. Oh, Loadout, schnell Loadout, geil. Scheiß Maske. Ja, du hast doch die falsche Waffe in der Hand gehabt. Nein, das war die richtige Waffe. Nein, du hattest die M16 in der Hand. Ja, es war die richtige Waffe. War nicht für Kurzdistanz. Nein, aber ich hatte schon gedruckt, damit ich auf dem Ziel bin, aber hat nicht gemacht. Fuck. Mila, queres vir? Estou com eles aqui um bocadito. Ok. Pass. Mila, vai ter um bocadinho. Marque aí um sítio. Aid station there. Check your map. Moving. Take it a wheel. Já podes, pega o meu dinheiro. Let it snow, let it snow. Ok. Um gajo no muro, oh, foda. Tá aqui, mataste o gajo. Caralho. Foda-se, mano, não faças isso. Então. Estou aqui contigo. Foda-se. Porra, meu. Ah, caralho. Queres porrada atrás de porrada, meu? Está tudo louco aqui. Foda-se. Esta agora não percebi como é que eu fiz. Então vais-me levantar no meio da rua. O gajo lá sem o matar. Depois vais-me levantar para de levantar. Morreram os dois. Do lado esquerdo da luna. Anda para aí para esse lado. Acho que está para aí uma caixa. Do lado esquerdo. Estás com duas armas de assalto. A munição é a mesma. Aqui? A munição é a mesma. Ok. Quando fores a mudar para a outra, podes já não ter balas suficientes. Ok. Essa também é de assalto. Mas espera, olha, faz uma coisa. Muda para a outra arma que tu tinhas para eu ver. Vai lá buscar a outra. E substitui para essa. Esta? Sim, essa é melhor. Já que tens. Sim. Ok. Agora metes a outra. E substitui por alguma coisa melhor. Tu tinhas lá o. O Silence. Eu já apanhei. Quem é que está aqui ainda?
Vês a neste ânsia? É o João. Não, está morto. Ou não? Eu já estou cá, eu já estou cá. Pois, tu estás aqui, não estás? Estás um bocadinho longe. Oh, Isain. Tem eine liegt. Tem uma caixa. Ah, fuck. Tá quase. Desbarassem isso. Já. Espera aí, que eu já marco. Ai, já tenho dinheiro. Vou ter contigo. Die grün, ne? É, a Didi hat die da hatte. Ich hatte diese blaue. Estás em cima ou em baixo? Está em baixo. Toma. Bom. Podes carregar só de uma vez. Quando é para dar tudo, podes carregar só de uma vez. Com o botão direito. Traz atrás de mim, atrás de mim. Mim ali atrás. Oh, not crying. Foda-se. Oh. A minha vida é um inferno. Patrick. Yeah. Pô. Pô. Take your key. Pô. La la. Too much. Too much pô. Teletubbies. Woohoo. Ah, oh, too many photos. Oh. No, too many po. Po. Too many po. Okay. Wo sind wir eigentlich hier, Uruguay? I'm landing, I'm dead. I'm landing, I'm dead. No, you are not playing. What? No. Oh, you are dreaming. Dream. Na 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 na. Chemical. Okay. Enemy soldier incoming. Get yourself sorted. Du bist jetzt Police Force, oder? Yep. Ah, okay. Ah, vielleicht haben wir ja Glück und haben da Ruhe. Beide kriegen Bio-Weapons Lab. Warm-up done. Time to kick this off. Oh. Nein! Ja, auf dem Dach ist er gelandet. Den habe ich genommen. Und tot. Der Dach hat schon leer. Kannst du meinen Partner umbringen, ne? Was ist los mit dir? Was schießt das? Oh, den weg, Alter. Hier nicht. Hab ich. Tot. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Keine Chance. Enemy dropping into the AO. Ich bin nicht erlaubt, da bin ich einfach zu schießen. Wow, da ist noch einer. Vai muito para lá, nosso hier. Hein? Vão muito para lá. Não queres tentar aqui nos prédios? Da waren noch zwei. Para trás, Luna. Toll. Ich sehe da wie so ein Schädel hier. Ja, ist klar. Die kommen rein, springen, machen Salto. Verpassen sie vor dem Kopf. Machen Salto. Eliminate all targets in the AO.
Salto rückwärts, vorwärts, springt durch. Ich drei Kopfschüsse, ich verstehe das nicht, Alter. Lala. Ich stell mir das gerade so bittisch vor. I guess somebody has opened that bottle again. Scheiße, ich muss das auch mal üben. Salto vorwärts, rückwärts, Kopfschuss tot. What the fuck? Hat nur gefiltert sind und 360 gemacht. Ja, da sieht man da wie du Loadout. Ja. Hä? Da sieht man da wie du Loadout. Die macht keine 360s, mas die macht jetzt... Marquei e disse, posso ir leve para cá e... E o seu é foi. Ele veio e tu não. Exato. Vês? Eu já sabia o filme e não estive lá. Eu agora estava aqui na rua, vou olhar para o meu hotel. Está sempre distraída. Não, vocês é que não respondem para a última da hora. Nem por isso. Sim, sim. Não, não. Phantom armor. Bom. Ah, já cheguei. Agora vamos embora. Tens de ver um choque mais perto, assim. É? Foda-se. Como é, senhor? Foda-se. Oh, caralho. Eu não consigo ver as teclas do teclado. Foda-se. Oh, gato. Então? E o gato à frente? Ah, para este lado estão gajos. Olha, está aqui. Pila, foda-se. Quem é que quer vir apanhar este Weevee que está aqui, se faz favor? Vai tu apanhar, pá, que és mais novo. Doesn't matter, never mind. You are not alone. Eu tenho um kill strike, é? Losing ground. Oh, carrinho. Bora, Luna. E agora, para irmos juntos. Então eu já estou a ir para lá, caralho. Eu também. Eu estou a ver dentro das gadas. Aonde? Se eu estou aqui atrás de ti. Estás agora, mas estavas dentro da casa. Não é, está lá gente, foda-se. Our team's in a safe zone. Oh, então, merda. Onde é que está? Merda! Porra, não vejo nada, ó gato. Queres que mande para lá o kill strike? Não. Vamos tentar isto. Venha mais para o pé das árvores. Eu também lá está a gente. Fogo. Venom marked. Este é mais perto. Enemy UAV overhead. Oh, que caralho. Andar aí. Recons online. UAV entering the AO. Olha, se calhar vou mandar o kill strike ali. Não vais ali mandar para... nada, tem calma. Take it easy. Loadout. Quebec. Safe revive. Mugo? Tunnel? Welcome out. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Está aqui o loadout. Vou meter aqui caixa para as munições. Uau, uma pistola. Ei, um revólver. Está. É que eu vou fechar para cá. Uau, já tem tática, velho. Isso é, dá-me os teus 3000. Para ir buscar um EV. Calma. Não.
gajo para o lado esquerdo. Vou ceder a osso. E o gajo para o lado direito. Ou és tu que não? Não. É que é da castanhola, vamos ali para aquele prédio. Não consigo marcar. Head in this way. É ali. Oh Deus. Tá feito. Ah, oh, fick dich. Und direkt tot. Von zwei Seiten. Foste para o prédio? Uhum. Tá aí a corda para subir. Make caliber there. Sniper rifle. Get it. Located lethal grenade. Enemy UAV overhead. Sniper rifle. Get it. Não denunciem a posição. Está aqui, está aqui. Ah, tá. Olha, os gajos estão aqui. Tu pescaste para dar boas. Estamos numa posição melhor. Gas is inbound. Marking a gajo ali ao fundo. Ali o outro. Hostile. Não, não te mantenhas depois em pé, Luna. Vamos só andar a espreitar de vez em quando. Estão ali gajos, ali, estão marcados. Não, o Miller marcou. Não te mantenhas sempre em pé, se é. Vamos tentar dar menos nas vistas possíveis. Os gajos onde eu marquei. Pá, agora um kill strike para ali era bem mandado. Não, vamos aproveitá-lo para nós. Ali tem muitas zonas de proteção. Aí está. Baixa-te, caralho. Estás há muito tempo em pé. Não faria um turno ali, né? Eu vou espadar. Tá de drone, tá de drone? Já botou o drone. Não sei. Just inbound. Hast du Platten? É só para o fundo do nosso edifício. Estão lá, gajos. Do lado direito. Estás em baixo. Boa. Tem que ir atrás, então. Vira weg. Ah, eles estão aí. Eles estão weggelaufen. Wow, ok. Enemy UAV overhead. Sniper. Der eine kommt, die kommt zurück. Wow. Hab ich. Hast du den getötet? Einen hab ich getötet hier, ja. Oh, die hat einen Loadout. Wow. Hier ist einer, hier ist einer. Über mir ist einer. Über dir? Head in this way. Marked a target location. Marked a target. Cara, fugiu logo para dentro. Da sind wir schon da. Nein, das sind zwei Stück. You're safe, you lost the
Faz cook. Enemy UAV overhead. Está limpiado. Head him this way. Saltou. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AR. Get inside. Mark the target. Mark the target. Received. Hostile. Tango front. He's on right here. Ja, das sind runter. Copy that. Sind aber nicht mehr im. Copy. Hostile. Never mind. A disparar para o outro que acabou de saltar de paraquedas. Marked it. É o filho oito, não? Se é não, meu, foda-se. Porra. Obrigado, se é. Foda-se. Caralho, meu. Dá, o gajo está aqui ao pé de nós. Não está, está no outro edifício, caralho. Não, não, o gajo está no edifício onde nós estamos. Está no edifício ao lado. Eu não tivesse disparado. Eu estou a dizer que o gajo me matou, está no edifício ao lado, caralho. Eu não sabia o que é que foste disparar. Foda-se. Ah, não, não. Gajo pede para estar quieto, foda-se. Daneben ist ein Polster. Hab ich gesehen. Aber loadet kann ich, ja? Ja, aber warte mal, ich geh mal hoch aufs Fenster. Ist da. Wenn ich auf dich schießen, ich auf dich schießen kann. Loadet sie erstmal sauber. Foda-se na cabeça, meu. Everyone to the safe zone now. Your teammate is redeploying. Stand by. Wir müssen mal Richtung Zone. Hast du die Munition für mich? Whoa, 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 whoa. Von wo? Von hier, von diesem Lager nebenan. Tango front. Single shooter. Your teammate got proper sight. We're sending them out. Was it again? Parece que os gajos estão à espera, mano. Ah, não! Não vais para lá que os gajos estão lá dois, hein? Em cima. Ouviste? Como é que é? Já. Ganz vergessen. Der ist unten bei mir. Ja, ja, war klar. Yep.
estão a disparar aqui. Como é que ele sabia que eu estava ali? Foda-se. Como é que ele sabia? Então entrou e olhou, caralho. Ai, ah, o gajo viu os passos. Ai, o gajo chega à cena dos passos. Foda-se. Get yourself a proper warm up, we'll be deploying soon. Yes, please. Oh, tantos filmes aqui. Jesus. Many gods. You said, oh my god, yes, please. Yeah. What the... I have home office. I'm the only one with the name to prove it, so. No, you are killer. You are the killer god. Not killer. The god. You are killing the gods. Time for the real thing. Yeah. No, no! Not killing me! No, you are the god of Poe! Ah, so! Siwe is the god of Lala! Eu realmente vi bom, estava em La La Land. Já me tá longe, meu, foda-se. Mesmo a sério, força. Marquem ou... Nein, hinter mir. Hinter der Tür versteckt der Wichser. Ja. Das war keine gute Idee, da zu landen. Können wir eine große machen? Ja, können wir auch machen. Das spielt uns gerade keinen Spaß. Nee, ne? Ich spiele immer so scheiße, wenn ich dann mal scheiße mache. Hörst du auf? Ui, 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 Ellie. Yeah.
Your primary objective is to kill them all. Single shooter. Go get that SMG. So. Olha, já vos marquei uma data de armas, é? Das war Promenade hier. Hier hinten irgendwo da so. Warum denn so weit weg, Alter? Das ist schon wieder vom Gas wegrennen. Ja, dann da. Dann bist du direkt am Gas. Pussy, du, leck mich am Arsch. Nee, du bist immer wieder am Gas sterben. Okay, gut. Nem muito dinheiro para chamar o loto. Toma! Toma! Quer mais? Eu também não tenho muito, só tenho mais. Está aqui gajo! Oi, está aqui gajo! Foda-se, está aqui o gajo! Single shooter! O gajo não me matou. O gajo fugiu e não me matou. I've got you, mate. Mataste-o, Miller. Matei. O gajo foi burro, o gajo não me matou. Matou porque eu sabia que estava a gente à volta. O gajo ia me matar nesta shotgun, uma merda. Também podia ter largado dinheiro, vejo. Luna, dinheiro. Não tem. Pessoal, alguém quer placas? Está aqui placas. Olha aí, olha aí placas. 18 da vez. O que é que tem aí? O que é que tem aí, senhor? Placas. Ah! Ai, foda-se. São surdas, mano. É. Também, né? Não tem mais, senhor? Não. Dessas, como é que... de quê? Quer? É o caralho que te foda. Pronto, estamos brutos agora. Já está a começar. Já. Impensa la fiesta. Ela se despacha, estou a coxa. Foda-se. Nossa, agora vais fazer outra vez merda e fazer-nos perder as armas. E aqui, muito pequeno em cima de ti. Mesmo? Pô, não está a ver a brincadeira? Graças do homem. Ia morrer por causa da caixa. Estás distraída? Tá.
Façam reload. Ouves isso? Já fizeste reload? Vou, volta, desculpa. Luna. Já fizeste reload ali dentro? Munições? Vamos, diz que eu fiz. Marquei. Aqui, foda-se. É mesmo. Calma. Vou sentir. Ai, ai. Não sou tão expert. É uma nova, um suco? Yeah. O único expert é o CEO. Vocês têm que ter calma aqui. CEO é o homem das placas. Dentárias. Ah, uma plaquinha. Não vai nem deixar, só que não sei que vir a tua, não sei que é um problema. Ah, vá. Derruba o chão da torre. Morta, não morres, caralho, filho da puta. Fátima, my man. Para variar, fechares as portas aí que nada. Fechares as portas? Então eu tinha. Não és tu, é ele. Vem para aqui para cima abrir as portas todas. Vamos, agora vamos fazer o piquenique. Piquenique? Estamos fora da zona. Estamos. Ui, Jesus. Ih, Jesus. Ei, como caralho. Cheguei para baixo no hospital. É, John. Os painéis lá estão um bocadinho fora do ângulo. Antes de ver a guerra, preocupa-me é onde é que vamos a seguir. Que é tudo campo aberto. Deixa eu pegar no carro. Bora! Vem até aqui à frente. Pá. Foda-se, não podem saltar para aqui? Vamos para o estádio. Vamos para o estádio. Foda-se, não me digam que não podem vir a voar até aqui. Olha, não podes vir já aqui, para a estrada. Estádio, rápido. Direita. Vai para o lado. Foda-se, tu vais mesmo para o sítio onde os gajos estão. Porra. É que é mesmo, ó lá. Foda. Cadê o tiro? Eu já levei tiro. É que é mesmo. Ah, é falta que eu. É isso. Caralho, lá foda a merda das portas. Caralho, pra caralho, mulher, pra caralho. Vamos lá para cima. Um gajo vai lá para cima, já não me lembro. Então, em vez de estás a correr feito maluco, vais atrás de mim. Segue o Miller. Follow me. Agora estas escadas, foda-se. Espera aí, tem um gajo atrás de mim. Gajo atrás, calma. Ana Luna. Não, bora. Tá. Onde é que está o Miller? Está à frente. Um gajo, senhora. Está a apontar aqui no sensor. Agora entra nesta casa assim. Ah, please. Olha o cofre.
Aber nicht direkt hier, weil da hinten bei diesen Häusern sind welche. Ah, scheiße, hier ist eh kein Buy-Station. Wir müssen zurückgehen von da, wo wir gelandet sind. Nein, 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 Fecha a porta. Porta. Porta, caralho. Porta sem fechada, que é para o caso eles abrirem, um gajo ouvir. Passa na gás, passa o reto. Tem um código, caralho. Ok, bota aí. O quê? Uma vai, pô. Tem aí um jeep. So, mal links auf den Berg da drauf und dann hoch. Da sind wir nicht so offen, wenn wir rechts lang gehen. Target right here. Das ist ja lieb, sei. Single shooter. Ganha posição, Luna. E tipo a te esconderes, vem. Ja, aber langsam. Wir sind dann direkt hier in der Zone. Boa. Olha, já foram dois ao chão. Eu lá se os vejo. Foram ao chão. Tá bem? Ali naquela zona. Foram ao chão. Moving. Never mind. Mark the target. Já se levantou. Já! Está morto? Deve haver outro. Sai, Luna. Passou por mim. Como é que tu deixaste ele passar por ti, não, meu? Não, na altura em que eu fui ver o assim, eu tenho que ouvir mais para cá. Ele estava mesmo bem escondido aqui. Mark the target! Mark the target! Mark the target! Vamos lá, meu drone orange. Nossa, é uma boa estrada. Deixa eu fazer isso no hospital. Foda-se. Gas is moving! Jetzt ist die rote. Estão ali nas tendas. Aí eles são velhos. Ah, ele é tot. Wo? Our team's in a safe zone. Der andere kommt mit dem Wagen. Ist das der mit dem Auto? Da. Und die haben noch stehen, das Töte ihm, töte ihm. Hab ich. Dann muss er hier. Ja, da markiert. Boah. Mark the target. Received. Se é, foda-se, meu. Não faças assim, isso, essa arma faz barulho e ficas marcado. Já sou fumbo. Foda-se. É escusado, foda-se. Muda a posição, Luna, rápido. Então, ele já denunciou a posição. Não, por causa disso, caiu um gajo cá em cima. Já foi para reserva. Então foi aquele que se matou. Foi. Não está ninguém, ao pé de nós. Tenho aqui um, não sei se é do lado esquerdo. É 28 metros, 28 metros. Está ou não está? Faz-se. Lado esquerdo. Caralho. Não, os gajos estão-se a afastar. Estão três gajos cá dentro, caralho. Quando estás com uma sniper que faz um barulhão do caralho, não podes pôr-te logo aos dias, meu. Ao menos metes-te por fora nessa merda. Guck gerade, was das auf der anderen Seite los ist. Espera aí, não te mostres muito na janela, que está um no telhado. Está um nesta zona. Fecha a porta. Ele está a olhar para o gajo lá embaixo. Passa uma down to the brücke. Já tem um lado esquerdo. Enemy UAV overhead.
Vou mandar os bichos. Frente. Oh, lass mal hier rechts wieder hoch. Ja, ja, hab ich gerade auch gemerkt. Wir haben wieder. Haben wir auch wieder unter dich. Aí, ó. Que as bolas não vieram. Estava abaixo, eu só vi o tiro a passar por cima da tua cabeça. Da minha não deve ter sido, porque ele foi ao lado. Está lá na janela, está. Ó, só isso mesmo. Está ali. Foda-se, encontrou-me a acertar, hein? Como é que ele está a conseguir acertar com uma arma de assalto? Está a conseguir. Não. Foi algum erro que achou assim. Isto é incrível, mas estes gajos com a puta da. Estão gajos atrás, cuidado. Um foi down. Outro foi down. Estão a meter shields. Senhor, então, agora que devia estar a dar tiros, caralho. Calma, caralho, não sei o que é que aconteceu ao meu rato. É, agora não sabes o que aconteceu ao rato. Enemy UAV overhead. Outro. Eles estão a tentar dar a volta para as nossas costas. Espera aí, saiam daqui. Andem aqui para fora. Por causa do close. Ninguém tem climbers, pois não? Agora para lá outra vez. Não. Eles devem estar a dar a volta. Está a seguir, Patrick. Eu vi faz força. Estou à direita agora. Aparece um. Temos de respirar daqui. Caralho. Bora. Gacho. Olha, ai, shit. Opa. Ali um Helio, bora. Ai, não consigo sair, foda-se. Vai, shit. Agacha-te. Vou levar tiro. Oh não, caí. Foda-se. Ai, não. Acho que está um gajo no telhado. Oh, Dalton. Os gajos estão a tentar acertar. Bem, tiro. Che! Oh merda! This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Merda, isto é. The fight's on. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well. Tá na bandeira. Boa. Faz aí, deixa eu ver, não estou a ver o gajo. A carga pronta e metida nos contentores. Tá difícil. Mas o João também tinha morrido já? Yeah. Ok, weiter. Wohin? Wir sind doch in guter Position eigentlich. Ja, aber gucken, dass wir irgendwo im Gebüsch verstecken oder sonst sowas. Links wird gesniped irgendwo.
auf dem Gebüsch sehen kannst. Ich sehe dich gar nicht, weil mir ist Felsen vor. Boss. Mhm. Yes, da wo die Autos sind, oder was? Ja, hier ist es runtergelaufen, das war ein Sniper. Direkt vor mir hier. Tot. Danke. Genau die war das. 31 Leute noch. Mhm. 2-2. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Ah, hier oben ist ein Loadout, sehe ich gerade. Ja, ja. Wo bist du denn? Ach da, ja, ich sehe nur deine Waffe. Ich sehe nur deine Waffe. Sieht man mich? Ich sehe von hier aus gar nichts, weil ich die ganze Gebüsche vor mir habe. Ich sehe von hier aus nichts. Siehst du meine Waffe immer noch? Ja, ja, deine Waffe sieht man. Deine Waffe sieht man, ja. Ja, jetzt auch? Ja, immer noch. Ah, an der Scheiße, fucking Bike-Station. An der fucking Bike-Station. Hat einer wiedergekommen. Warm-up's done. Time to kick this off. In dem Haus drin mit uns zwei. Wow, der hat zwei Loader vor der Nase, Alter. Leck mich. Dein Arsch. Jemand kommt. Voilà. Knock. Tot. Tot. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Hier. Aus 30 Meter Entfernung. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Oh, beide tot. Hast du schon? Oh Scheiße, ich komm zu dir, ich komm zu dir, ich komm zu dir. Okay. Die haben 16 und die FF auch. Oh, die haben 16 und 6 Böse. Wenn du bitte besser bleibst, dann bist du okay, ist alles geschmackt. Wow, geht da ein Platz voran? Eine Station. Alright, lads, let's get it done. Die werden aber jetzt rausgehen müssen. Ist tot? Ja. Die anderen waren auch tot. Wow, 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 wow. Use your rocket! Ich halte mich da raus. Jemand hat gerade auf uns gesniped. Nee, die sind da hinten am Schießen. Ich habe nur so vorbei so einen Schuss. Oh. Der ist sogar. Was gibt's denn da unten? Gibt's so zwei Häuschen, eins da, eins da. Wenn du im Gebüsch sitzt, ja, wechsel mal deine Waffe. Hab ich. Dein Laser kann man sehen. Hab ich doch gerade.
Nee, weil ich habe gerade nach links geguckt, habe deine Laser so sich bewegen gesehen. Ja, weil ich kurz durch den Scope geguckt habe von der K. Okay, wir müssen. Sie markiert leer dein Shield. Wir haben damit den Shield. Até 90. Acht Leute, also sechs. Sechs Leute, drei Teams, ja. Mein Shield in der Casa wird voll. SMG located. Voll ist ein Direktor, please. Was ist das? Da in dem Haus sind welche. Shields ainda nem encontrei nada. Ah, tá aqui. Não, mas eu já disse. Não, tá aqui. Hã? Disse vários itens onde estava shields. Tot. Der auf uns geschossen hat, ist tot. Nice. Moving out. Pega no carro, vamos para ali. We should head to the safe zone. Alright. On your will, man. Vai, I'll anda. Come along. Morreu. Da vorne ist auch einer, Stiele. Vai, tem mais casas. Heinz da. Da, wo ich markiert habe. So, das nur was pro TV. Da, jetzt. Hat mich geschützt. Dann kann passieren, dass ich kann schießen. Jawohl, Junge. Da ist noch die. Victory! For the win! Lucky. Es hat auch Spaß gemacht, oder? Ja. Nicht nur, weil wir gewonnen haben, sondern allgemein einfach, weil es einfach besser auf lief. Sagt man ja, Kills. Weiß ich, lass mal bis zum Ende laufen. Bitte, Gio. Ah, du, nice, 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 kann man mit leben, oder? Wurde surpreso. Ja, und ich hab dich wiederbelebt, ne? Merda, meu. Que lugar do caralho. Acho que estão lá duas equipas. Cruzar meu fogo. Oh, Deus. Já subiu. Olha, posso. Olha, estás. Eu morro ainda por cima. Era como eu. Está no meio. Está do lado direito. Ei, estamos. Eu não entendi isto. Okay.
Besser. Gut, dass wir dir noch als Livestream gemacht haben, das jetzt im letzten. Ja, ich hatte noch sechs Markierungen machen müssen. Ich noch einen Tag hin, ja, weil dann, ich habe erst noch einen anderen gekillt gehabt, da habe ich die Achterplatten von dem bekommen, habe mich geplatet, dann hast du den Livestream gemacht, dann konnte ich direkt killen. Das war gut. Ich habe ihn zu spät gesehen, weil du sagtest nach unten, ich bin Schritt nach vorne gegangen und er hat mich sofort erschossen. Na okay, weil ich habe da unten einen schon Shieldbreak gegeben gehabt, weil ich am Ende dann noch gekillt hatte. Aber der hat oben gewartet, der Vollpfosten. Der war schlau. So. Eine ist runter und eine ist oben geblieben. Ja gut, wir waren aber auch nicht dumm. Ich bin links runter und du bist rechts lang gegangen, weißt du, war ja auch nicht dumm. Ja. Ich treffe mal Partida, was denn? Ah? Ich treffe mal Partida. Não, estou a jogar. Quem diz que não dá para juntar? Mas, esquisito. E agora? Já está? Já deve estar. Não quer só. Confianças. Até amanhã, tchau. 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 Peraí, vocês ainda vão jogar? Sim. Vai, entra. Então, peraí, Patrick, lass mal rausgehen, wir spielen mit denen zusammen. Ach so, wer ist denn gegangen? João ist gegangen. Achso, dann lass mal Vierer mit dem machen. Ja, gehen wir zu Sandra rüber. Okay. Ui, you want him. Okay, jetzt Sandra, Sandra weiß gerade, okay. Hugo, ich hab direkt eine Freundschaftsanfrage von dem bekommen gerade, den ich gekillt habe, Freddy Fuchs. Ja? Ja. Pergunta ao Patrick se está com algum problema de jogar. Patrick, don't pull to me. Mit, mit Sandra? Was? Hast du ein Problem mit Sandra zu spielen? Sandra fragt. Nein. Ja, klar hast du das, also, dann lügt er nicht. Was laberst du da für Müll, Alter? Okay. Nein, gerne. Gerne. Wenn es sein muss. Nein, Sandra for the win. Bevor ich mich schlagen lasse, komm. Da rat's auch keinen. Ah, Hugo, ich bin stolz. Wir haben 2er Sieg geholt in der großen. Alles gut. Mhm. Jetzt können wir auch weiterspielen, ne? Jo. Aber war gutes Teamplay auch so, weißt du? Also fand ich jetzt. Was habe ich denn hier, was nicht hier sein sollte? Ich glaube, die muss nach einem neuen Spiel suchen. Ist das der Bot? Das ist der Bot-Eintrag. Ich bin schon bereit. Ah. Weißt du. Ich bin gerade Sandra, da haben wir eine Partie. Ah, mein Streamer ist wieder online. Wer? Why Hate. Also. Das ist der Y8. Eu posso mudar um nick no jogo? Hã? Eu posso mudar um nick no jogo? Acho que podes mudar só uma vez. Okay. Depois tens de pagar. A não ser que seja já a pagar. Acho que não. Nunca mudei. Eu não sei se eles me matem essa merda de poderes mudar a primeira vez gratuitamente. Mas não percas as minhas coisas todas, pois não? Ah, é só mudar o nick. Warm-up.
Warm-up's done. Time to kick this off. Hostile dropping into the area. Watch. So, Wim? Marca. Marca, Mila. Pega tá bom, please. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Here's a good spot. Bone, yeah. Affirmative. Mila's okay. Okay. For the die. For the die. Yeah. For the win! For the die. For the dead. I kill all of them. Mm-hmm. Never good. Team. Bloquear os armas da frente. Enemy soldiers incoming. Targets are up. Get to work. Epa, toda é a porcaria da... Poxa, quero que mandar agora no chute. Tem que ir para o Hugo. Cara gelando. Bei mir auch. Scheiße, da. Ah, der war so low. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. A merda do caralho, olha-se. Sabes que veste, já? Eu gosto de uma Riker Filter, tudo bem? Já, mas em culpa cá, mundo já... Ah, não. Vamos para a gato. Está aqui gajo mesmo ao meu lado. Hã? Estás de Luna? Hã? Estás de mim? Eu estava aqui nos armazéns da frente. Foda-se. Quer apoio? Engage that enemy vehicle. Está muito longe. Jesus, Padre. Well, sniper, careful. I hear. What? Ah, meu. Vai-te a foder, meu. Isto. Aí eu vou. Aqui no meio eu não morri. Eu não percebo. Vem deslizar mesmo à minha procura. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. What? From behind. Vai. Oh, cabrão. Aí. Get ready to fight. Loadout, aufpassen. Eram dois. Yeah. Matei. E depois veio outro. Yeah. Outro apanhou por trás. You return to the front line. You lose, your fight is over. Tem mais caras aqui, mas o fight está a dos fãs. A Luna agora sabe, mas o Luna já faz isto. Sim, sim. Go, Luna. Head to the safe zone. Eight station here.
too, mate. Got a proper sorting. We're como sending them é up. Oh. Foi uma bola. You're all that's left. Get it done. Acertou todos. Foi mesmo. E vai. Ele estava numa caixa nele. Calma. I pray for Miller. I pray for Miller. Miller Gas. Yeah. It's coming. Thank you. Tu estás, aí. A zona vai ali. Então. Moving. Não, sai da vamos ter aqui. Oh, Miller. Gas, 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 gas. Fuck, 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 fuck. Que passa? Que passa? Que passa? Que passa? Coño. One for us, one! Run, Spoo! Run, Spoo! One, boo! Love! Loadout drop inbound. Hello. Boa. Cadê o aberto, mas que se foda. Gas is closing. Get to the new safe zone. How many? No, 11. Okay. Oh, we're guessing. Oh, Pati, who's the animal? Foi aqui que ainda acabamos o jogo e ganhamos. Aqui mesmo. Here vai Enzo, não? And I kill the last guy exactly here. In the world. Here. Here. Moving. Here. Please disregard. Wait. What?
I hate open field. I hate this fucking bush. We're losing ground. Whoa. What? Can you see? No. Mais um ferrão de bom? Epa! Yeah. Ali, ali, ali! Single shooter! It's three people, down. On the roof. On the roof. On the roof, on fire! What? What? This? I should die already. Cargo. Move in position. Hostile. Scratch that. O quê? Não. Vão se foder, meu. Até os cabrões estão aos saltos e a dar tiros e a acertar, meu. A distância que é. Cheio demais, meu. Alguém consegue ver aqui? Depende. Estás onde? Aqui à frente, ao pé do muro. Estou pela parte de dentro. Não é? Viste esse tiro? Vi. Os gajos estão a ver, meu. A distância que é, tu vis pelo muro, vais a passar o muro e dão-te um tiro. Up. Levantaste? Eu só disparado um antes, chupa lá. É do edifício, lá à frente. Epa! Onde eu tinha embarcado há um bocado. É um sniper, cuidado, está aí o sniper, saiam daí, É ali. Eu já está, meu, já está. Eu levantei a cabeça, já estava a apontar, meu. Eles estão a ver pelo muro, meu. Temos de sair daqui. One knock, one down. Ok. It's an airstrike, very nice. Temos que sair daqui o mais rápido possível. One shipwreck. One hit mapa. Eles continuam aos saltos, meu. Olha para isto. Não, os gajos estão a cheitar, meu. Tiram os três shields, meu. Um tiro aos saltos. O que é que é isso? Os cabrões estão a cheitar, meu. Pushing. Let's go. Olha a puta da mira que não mexe, meu. Coladinha. Um está morto. Isto é incrível, meu. O gajo em cima do telhado aos saltos. Der auf dem Dach war, der ist tot. Ja, aber zwei sind runtergesprungen. Wow, okay. Ich liege auf dem Dach. Embaixo dos aviões? Não, eu assim que cheguei a casa me levei lá um tiro. Olha aí o gajo. Aid station! Oh! Cuidado, mira que a mira que eu ando a usar não é uma merda. Patrick? Yeah. Where are you? On the top, here. Let's hello. Go. Okay. Let's
Isto é uma corja, filha da puta, meu Deus. Let's get to the safe zone. Ué, mas isto dele está-lhe a compensar, porque ele tinha a mira um bocadinho atrás e deu o tiro e acertou. Down. Yeah. And dead. Muitas vezes eu quando estou a ver ele jogar a dar os tiros, eu a dar-se assim não acerto. É andar, né? Não, ele... Cas Patrick, Cas Patrick. Não. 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 Vai, corre numa outra direção, corre numa outra direção, vai embora. Ok. Eu preciso apanhar o dinheiro e os shields e isso. Ah, ok, ok. E nem sequer apanhou os shields, mas apanhou. Não, apanhou só o... O dinheiro. Oh, caralho, estou aqui, galera. Isto está com um bug, às vezes passas nos shields e não apanha nada. Ué, ué, ué. Foz isto. Ué. Aid station marked. Ah, I see. Yeah, that's a casa. Yeah, im Haus. Weggerannt. Wir sind ins Haus reingegangen. Ah! A car. Alguém sendo quando eu queria comprar o loadout e comprar aquilo. Aquela merda agora é o último coisa da lista. Oh! Yeah, no. Ich hab einfach gekauft. Ja, scheiße, ich hab gedacht, du musst wieder. The first one hab ich gekauft. Ja. One is landing also, here. Landen. Careful. Oh, hey! Ruf, Ruf, the roof is on fire! We don't need no water, let the motherfucker burn! Patrick, run! Que máscara é esta? Dourada? Tem mais... Fuck! Fuck! Ué, mas isso dele está a compensar bastante. Está cheio de gajos ali. Ih, caralho, já é uma equipa. Estão três gajos aí ao pé de ti, cuidado. Vi quatro. Guck mal, wie viel Damage ich gemacht habe. What the fuck? Yeah. PlayStation. Nehmen wir viel Damage. Ne, weil weil K.O. Hier kommt nichts, Junge Miller. Ja, ah, vor das ist wohl. Deixa eu mudar-me aqui a mira da sniper. Ah, por falar nisso, não metas ainda também, deixa a mira por só uma merda aqui. Vamos ver se é melhor. Fita, voice easier, da is. Foxbar, em vez disto, sim senhor. Tchak. Só okay, cabelete. Eu estou pronto. Estou menos 4. Hã? Menos 4? Estou menos 4. A menos 4 graus? Sim? Yeah. Tá, vai nevar agora à 1 da manhã. 90%. Vai tu. Vai tu. The roof is on fire. Olha, aqui está 1 grau. Aqui onde eu moro. Na rua? Sensação térmica? Ah, sensação. É, desvete aí, é certo. Eu tenho menos 20 dentro do congelador. Não tens nada, tens menos 16 ou menos 18. Pois, é capaz.
Aber ich vergesse dieses Nachladen voll oft. Das geht auf den Sack. Ja. Bist nicht der Einzige, keine Sorge. Ja, sonst wäre ich gerade, glaube ich, auch nicht so schnell gestorben. Ich habe nach oben gezielt und wollte schießen und da war keine Kugel mehr drin. Ich so, nein, und dann war ich tot. Aber irgendwie macht die große Leute echt mehr Spaß als die kleine. É isso. Dou 3 milímetros e já sei que mata. Aí, já, e só tinha 2 tiros. Eu mandei um tiro, tá bem? Caralho. Marker. Oh, nice zone. Let that drop zone. Get ready. Okay, for the win. Ja, so gutes oben, ne, Hugo? Bitte? Ich sagte, das ist ein gutes oben von da zu starten, ne? Haben wir eben gewonnen. São poucos? Não são muitos. Por acaso? Vamos, só para que ajude um. Eles não eram poucos. Have the box, shield plate box. The book, plate, shield box? Yeah. Read the book, read the book. Yeah. Wow, nothing and money. Nothing money here. Apanhe isso. Sério? Apanhe essa arma, se achar for. Qual arma? Essa que tens aí à tua frente, a Bullfrog, esta. Apanha essa arma, se achar por. Ai, mas eu não quero. Mas morreu. Bullfrog. Good gun, good yeah, gun. Yeah, tive Bullfrog, tive lieber die italiana, die kleine. Da ist Milano? Ja, die Milano, genau. Okay. Hey! I have money! Hey, Lodi! Lodi, Lodi! We have enough. Miller has a loaner. No. It's mine. What though? Wow, auf mich wurde geschossen. Das ist nämlich vom Bo. Macht daneben ist auch vorbei, ne?
immer noch. Vendor here if you need equipment. Let's go to buy station. No. Why? It's mine. No. But Miller, I love you. Come on, please. No. I'm gonna have to buy the Lala. What? Oh, the... Oh, fuck, killer. Oh, no, no. Ja, bleib mal ein bisschen oben stehen, bis du gleich tot bist. Enemy UAV overhead. Our team's in a safe zone. Ah, from me. Wie sieht die aus? Arms here. Warum schießt du auf mich? Warum? Hey. Die schießen auch von links auf mich. Mila, vais comprar um loadout ou não? Calma, espera aí, tu apanha mais um. Mila! What? Come! No. Please. I need your money. No. Please? No. Please? No. I don't have your money. Please, Mila, please. Use my money. Take your bloody fire! Tampa! Quem é que está a disparar? É o senhor, é. What's up? Thank you. Mila, you are my man. What the? No, killer, no, no, no. What the hell? No. I need in this game. Yeah, helicóptero, ele. On the top, chopper on the top. Yeah. Sure you did. Be advised, there's an enemy team hunting you. Let's fly away. Mark some gear. Outro. There's some pet me. Yeah. Oops. One down, dead. Shield break. Another. Vai subir se tem shield break. Dead. Oh, tá na cara. One more. Down, I am down. Get down. Oh, down. Shit. Von da hinten, ich kann schon markieren. Der ist an der Ecke vom Haus, Arschloch. Honey, help, Patrick. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Trophy up and you're in the gulag now. Fight to earn redeployment. Scheiße. Pay attention, you'll be out there soon. Tá no meio, vai para o lado direito, lado direito. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well placed stone. Caso de empate? Tá meio, copa, meio. Eu avisei. E és para a esquerda. Foda-se, mas... Tá mesmo! Algo que ia me matar, é? One another.
I don't know who. Gas where. Is inbound. Marking new safe zone. I see. Shit, I'm in their sight. Die, motherfucker. another. Nice. Dead. Ok, hey, deixa eu apanhar as minhas coisas. Warte mal, du bist immer noch rot, Patrick. Ja, ich weiß, brauch kein Teamwork. Ameisung. Hallo. Tá atrás. Oh, okay. Ey, desce bei mir. Tag wieder bei mir. Schläge. Oi. Wo ist der? You evaded the enemy track. Good work. Down. Eu vou tentar matar o primeiro gajo. Pô, ah, ali que tá mesmo. Vai o kit, meu. Foi por sorte. Estou a ir. Ah, nada. Esta merda. Ah, ok. So viele Motherfuckers hier. Vocês deixam para trás? Ai caralho. Onde tu estás? Vambora daí, meu. Foda-se. Farto de bater, já caí duas vezes. Friendly UAV overhead. I'm good aus Invasion. Einer, aber auf dem Dach ist ein ganzes Team hier. Now it's waypoint cord. Olha, full team. Ao pé de vocês está um, está apontado no mapa. Estão lá em cima, ao pé do loadout. Enemy soldier incoming. On the loadout, two guys yeah. On the loadout. Yeah. That is kinda. I go there on the top. Indicating waypoint. Olha aqui missões. Mark some gear. Whoa. Não, assim estamos a sair da área, cara. Eu se entro aqui no prédio. Okay. Habe ich gesehen. Geht nicht auf das Seil hoch, da ist einer, ja. Ausbruch, korrekt. Luna kommt auch gleich. Anna, Luna. Hier bei mir auf dem Dach sind welche? Nein, da bin ich. Achso, ich wollte gerade sagen, du sagst, du gehst nicht auf das Seil, da ist einer. Von dem Seil hoch von außen. Da wird von uns, da wird drauf gesniped. Ja. Nice. At another. Noch einer, ja. Jailbreak is active. Watch the skies. What? Whoa. What the fuck? I said. Não, onde Milo conseguiu chegar? Não percebi, meu. Eu levantei-me. Ele veio logo tiro. Ah, there's that. Holy shit! Okay. Throwing thermite! Grenade out! Ah, já foram todos para toca. Train station is clear. Oh. That's clear. Oh,
Da liegen beide Sniper da dran. One down. Another down. Okay. Dead. Gas is inbound. Marking new safe zone. Kann man der Schein einen Umbau? Hello. We need to move. Yeah, we need to move. Sandra. Yeesh. Come, come. Hey, yeesh. From behind, from behind. Yeah, it's come. Okay. Tiram os shields todos. Ah, pá. What? Shield off. Auf dem kleinen roten Haus ist ein Sniper. Tens dois shields. Venham aqui que eu vou meter a armor box. Dar a volta. Oh, I need plates. Armor's here. Alguém tem munição? Beautiful. Eu tenho coisas de munições. Eu tenho, so, kommen die Tons her? Weiß ich nicht. Deixa isso, Ganda. Agora chamas tu, Hugo. Eu ia me pôr a apontar atrás para ver se matava os gajos. Vamos dar só o máximo possível. Hospital top clear. I see nothing. I see anything. I see nothing. Doors close. Schon jemanden. First floor, Santa, first floor. First floor ist es dann. Oh, I have guns. Do you have guns? Tens armas, Sandra? Tenho uma. Olha aqui mais uma placa. Vou apanhar esta placa que... Aqui uma. SMG here! Sniper. No. Warst du das? Nein. Patrick Pass. Sniper, German Sniper. Ah, yeah, Sniper, German Sniper. Wait. I'm gonna kill you. What? No. No more loadouts for you. Top hospital. Careful. No way. No way. No way. Jose. Pois vocês estão bem longe. Come on, for the win. Yeah. Careful, we have one behind. Peraí, die haben eins hinter dir. Oh, the one. Marcos, acho que eu vi. Não sei, eu ouvi só o paraquedas a cair. Acho que ele lá em cima do hospital. Não estou a ver ninguém atrás de vocês. Estas portas, caralho. Excuse me. On the top, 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 there, there, on the top. Yeah. On the top. Oh,
O que foi isso? Da unten. Chamaram um gajo. Die sind da reingegangen. Zwei Leute. He's over there, Patrick. Yeah, yeah, yeah. Two people. Just closing in. Ele entrou lá dentro. Pronto. Não vão. À esquerda. Isto é incrível. Two dead. Okay, good job. Plate, tier 8. Armor, go get it. Ammo box. Tier 8. Da jemand, da really. Unten? Unten oder oben? 18 Meter. 25 Meter, jetzt da vorne. Enemies in the area! Vorsicht, da tu vor outro lado, olha aí, ó. Car is coming. Yeah, car. Somebody's been through here. You're running away. Oh, tack you. Von wo? Und der hat einen scheiß Armbrust. Von wo? Anda para o pé de mim, anda para o pé de mim. Não sei nada onde é que... Estás a disparar com explosivos, cuidado. Pois. E o gajo, meu? Gajo. Ai, bicho todo. From behind. Yeah. Fuck, ich kann nicht markieren. Venham para o pé de mim, para o carro. Rápido. Bora. Don't touch me, please. I'll be back. Baixo. Olha, estou presa aqui. Foda-se, como é que é possível? Luna, anda. A minha vida é um inferno. Luna, anda. Vou ir. Para onde? Para a parte superior. Bora para cima. Fecha as portas. Foda-se. Opa. Mais a merda das portas. Aqui guerra. Está em guerra? Deixa eu ver se estas estão abertas. Estão. Onde é? Vamos ficar aqui. Pois já estamos fora da área também. Essa etagem foi o estádio. Essa etagem ou o que estamos hoje? Vamos dar a volta para ficar mais perto da área. Está uma porta, Luna. Ai. Eu não... Vamos pelo outro lado, Luna, anda por aqui, anda por aqui. Olha, Luna, apanha aqui as armas. Olha aqui. Apenas as duas armas são boas. Anda. Gas. Ach, du warst das in der Treppe. Scheiße, ich hatte Schritt gehört, aber ich könnte nicht sagen, wer das ist. Hast du Schilder übrig? Ja, ich kann dir... Danke. Pega, Luna. Já tenho. Não tens nada, só tens um? Só tenho um. Não, eu não tenho só um. Até porque é que não aplicaste? Mete escudos, que eu apanhei. Já está. Estou a pôr. É, há bocado... Veio um tiro. Já estamos. Olha que e à frente está a apontar, está aí gajo. Estamos dentro da área. Não é preciso agora. Vamos ficar com calma. É. Ontem no mapa esses carrinhos estava aí. Ali à frente tem 3 carros, portanto eu gostava de saber o que se lá passa. Estavam aí a marcar gajos. Chefe, onde é que isto vai chegar? Ainda estamos dentro. É, mesmo a sério, fosca-se. Agora é preciso tomar atenção agora às portas e. Agora temos que ver é para sair, se for preciso. Não estou no telhado. Está em baixo também. É um para onde está a ver? Não, é a decoy. Sai da janela. Da hora da Ah, é tudo. Olha aqui.
mark some gear. Thank you. Gas is closing in. Ah, vamos ao box. Para aquele lado eles já não podem vir porque tem lá o gás. Oh, alguém me acertou. Patrick, entra dia, entra dia, entra dia. Down, dead, dead. Então, o que é que se passou? Tem que subir aqui a porta. Pois. Porta e não só. Mas onde se vai? Careful of the door, Patrick. Yeah. O gajo aqui já. Gas is closing, get to the new safe zone. Vamos aqui para a frente. Calma, Luna. Aí não há Cris. Até podemos ir para aí. É? Ih, está fechada esta. É, aber wach mal mit mir die Tür, Hugo, bis das Gas kommt. Ja, ich bin ja hier. Ja, deshalb. Fecha atrás. Weil ich höre Schritte. Boah, noch 20 Leute, Alter. Was ist denn los hier? Gas is closing in. Da fällt der Wind, foda-se. Foda-se. Temos aqui a janela, que é para o caso saltar. Vamos ficar aqui perto. E olha esta porta aqui. Take cover! Okay. Não existe aí. Ouvi passos? Não. Hostile dropping into the area. Watch the skies! Oh, oh fuck. Temos que ir pela janela. A little bit is from stadium. No problem. Oh fuck. É, tu estás. Está fora. Estou morto. Yeah. Enganei-me. Eles estão alguns no chão. Ah, foda-se. Fui outra vez ao chão. Temos que sair daqui. Oh my god. Aí está o meu problema. Oh shit. Tenho massa. Oh my god. Oh gajo, não te vais embora, filha da puta. Fuck. Die Zone war gegen uns. Hätte aber ruhig zurückkommen. Ah, second place. What the fuck? Noch für Mausi. Não. Bist du raus, Hugo? Nein, ich hab war nicht schlecht. Nee, war auch ganz gut. Ich hab mich mal Wecker für morgen stellen, scheiße. Warum? Weil ich eine kleine Wecker morgen bringen muss. Ach ja, ist ja wieder Kindergarten, ne? Ja, ja. Oh. Bin in einer Minute wieder da, ja? Okay. Okay. Bem, eu paro. Anda, Milo, mais um. Não, não, não posso. Só mais um para acabar, vamos lá. Não, não. Vá! Não. Eu também não jogo. Low, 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 low
Hello.